obrigado. Por que você não está me dando atenção essa noite? Agora não tem tempo. Responda! Vai lá pro teu lugar, vai! Ele está doido? Por que você não me beijou? Nada, nada. Olha, a fantasia, já experimentaram? O quê? Hã? Ah, mas claro! O Damir então tá uma beleza, não é? Tem uma manga com rendas. Vamos ver, hã? Thank you.
Eu quero uma fantasia